Fala, família MPP! Primeiramente, uma boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão. E se você está sofrendo com raciocínio lógico no concurso do DEPEN, vem comigo que essa estreia é para você. Nesse vídeo de hoje, pessoal, vamos dar continuidade ao nosso projeto de como aprender raciocínio lógico para o DEPEN. Eu tenho certeza que com o método MPP você terá uma grande oportunidade de aprender esse conteúdo e usá-lo a seu favor na hora da prova. Tudo lindo? Então, pessoal, sem querer corococó, vamos direto ao ponto. Olha aí na telinha, DEPEN, como aprender raciocínio lógico, parte 8. Repete aí na sua casa, para cima deles, e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos, juntos somos mais fortes. Qual é a nossa hashtag? Somos todos MPP. Recadinhos de sempre. Com certeza o Júnior já está aí. Baixe o material da aula. Ele já colocou aí, vou pedir para ele colocar novamente. Então você já aproveita aí e baixa o material da aula. É muito importante que você tenha o material para você tentar resolver, fazer aí as suas anotações. Então, resumindo a parada, baixe o material da aula. E caso você ainda não esteja inscrito em nosso canal, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Ativando, sempre que rolar um vídeo, vai chegar o aviso para você. Legal? Agora, pessoal, simbora! Caneta e papel na mão e vamos para cima do SESP, vamos para cima do SEBRASP. É hoje que o SESP pagou mal que ele te fez. É hoje que o SESP pagou mal que ele te fez. É isso aí, vamos lá. Energia lá em cima, alegria e vamos que vamos. Começando aqui a primeira questãozinha. Vamos lá, pessoal. Simbora. Julgue o próximo item. A negação da proposição. Marcos gosta de estudar, mas não gosta de fazer provas. É logicamente equivalente à proposição. Marcos não gosta de estudar e gosta de fazer provas. Pessoal, primeira coisa que o aluno teria que saber. O mais, ele é a mesma coisa que o E. Beleza? Então, anota isso aí. IPC. Apareceu mais, você vai trocar o mais por quem, pessoal? Pelo E. Legal? Então, mais, quando ele aparece, ele tem valor de E. Beleza? Então, qual é a pergunta do probleminha? Ele está perguntando para a gente a negação do E. Qual é a regrinha para negar o E, pessoal? Troca o E pelo OU e nega tudo, não é isso? Troca o E pelo OU e nega tudo. Marcos gosta, vai ficar Marcos não gosta. Marcos não gosta de fazer prova, vai ficar Marcos gosta de fazer provas. Então, qual seria a negação correta dessa proposição? Já está ali, bonitinho. Ó, vamos lá. Está aqui, ó. Marcos não gosta de estudar ou Marcos gosta de fazer provas. Legal? Essa seria a forma correta da negação da proposição. Agora, vamos olhar o que o SESP colocou. Vamos ver se é a mesma coisa? Marcos não gosta de estudar e gosta de fazer provas. Aonde está o erro? Está aqui, ó. Ele manteve o E na frase. Na verdade, ele deveria trocar o E por quem? Pelo O. Então, pessoal,
esse item está certo ou está errado? Esse item está errado. Por que que está errado? Porque ele não trocou o E pelo U. Legal? Então, essas questões, pessoal, você tem que se prender ali aos detalhes. A frase está até correta. Ele negou as frases. Só que ele esqueceu de trocar o E pelo U. Legal? E cabe ressaltar aqui, pessoal, IPC. Ó. Quando aparece o mais equivale ao E. Beleza? Se você não sabe, anota isso aí, que é muito importante. O SESP sempre usa isso nas suas provas. Vamos olhar aqui a palavra um pouquinho. E vamos que vamos. Então, primeiro aí foi para o saco. Vambora. Olha aí a próxima questão. Deixa eu sair daqui, porque eu estou em cima, né, da questão. Vamos lá. Para descobrir qual dos assaltantes, Gavião ou Falcão, ficou com o dinheiro roubado de uma agência bancária, o delegado constatou os seguintes fatos. Vamos lá. F1, F2, F3 e F4. Considerando que as proposições F1, F2, F3 e F4 sejam verdadeiras, julgue o item subsequente com base nas regras da dedução. A proposição F2 é logicamente equivalente à proposição tal, tal, tal. Vamos lá, pessoal. Proposição F2. Tá aqui, ó. Proposição F2. A proposição F2 é uma condicional. E quando falamos de equivalência da condicional, já tem que estar na cabeça do aluno que temos duas. Temos duas equivalências para condicional. A ideia é tentar sempre a primeira, a equivalência 1. O que diz a regrinha da equivalência 1? Mantém o sim, então, na frase, nega tudo, e depois inverte. Legal? Então, a gente vai tentar a primeira. Se não der certo, a gente vai para a segunda. Mas a ideia é tentar sempre a primeira. Então, vamos lá, pessoal. Aplicando a primeira regra de equivalência, o que eu vou fazer aqui? Eu vou negar tudo. Mantenho sem então na frase e nega tudo. Então, vamos lá. Havia um caixa eletrônico em frente ao banco. Negando, vai ficar como? Não havia. Vou até colocar aqui mais em cima para você ver. Não havia. Não havia um caixa eletrônico em frente ao banco. Então, neguei a primeira. Agora, eu vou negar a segunda parte. O dinheiro ficou com o Gavião. Negando, vai ficar o dinheiro não ficou com o Gavião. Então, repetindo. Negando, vai ficar o dinheiro não ficou com o Gavião. Agora, para ser equivalente, não basta só negar. Tem que negar e inverter. Não é isso? Tem que negar e inverter. Então, invertendo a frase, como ficaria? Vamos lá, no talento, anota aí na sua casa. Se o dinheiro não ficou com o Gavião, então não havia um caixa eletrônico em frente ao banco. Repetindo, anota aí. Se o dinheiro não ficou com o Gavião, então não havia um caixa eletrônico em frente ao banco. Então, essa seria a equivalência. Agora, eu vou conferir, eu vou analisar o que o SESP colocou para ver se está batendo. A
Aí a gente vai poder julgar se o item está certo ou está errado. Vamos lá. A proposição F2, perdão, é logicamente equivalente à proposição se o dinheiro não ficou com o gavião, então não havia um caixa eletrônico em frente ao banco. Essa informação está correta. Está batendo, está certinho. Se a informação está correta, tudo lindo. O item na nossa prova estaria o quê? Certo. Zero trauma no talento? Então, é isso aí, pessoal. Passamos agora para a próxima questão. Deixa eu voltar aqui para o meu cantinho. Zero trauma. E vamos lá. Questãozinha de probabilidade. Considerando que a população carcerária de um presídio, a probabilidade de um detento contrair tuberculose seja igual a 0,01 e que dois detentos sejam selecionados aleatoriamente dessa população carcerária e que as ocorrências de tuberculose entre eles sejam independentes. Julgue o item. Vamos lá. A probabilidade de pelo menos um detento na amostra contrair tuberculose será superior a 0,01 e inferior a 0,03? Primeira coisa, pessoal, o aluno ele tem que saber o seguinte, que 0,01 é a mesma coisa que 1%. A linha de ontem, ó, de porcentagem, é a forma decimal. Se liga, 0,01 é a mesma coisa que 1 sobre 100. E 1 sobre 100 é a forma fracionária. 1 sobre 100 é a mesma coisa que 1%. Legal? Beleza? Troquei uma ideia aqui com vocês para não ter gritaria. Então, relembrei como eu passo da forma decimal para a forma percentual. Então, 0,01 é a mesma coisa que 1%. Vamos lá, pessoal. Pelo menos um detento na amostra contrair tuberculose. Qual é a ideia do pelo menos um, pessoal? É a ideia dos eventos complementares. Se liga, pega a visão. A probabilidade de pelo menos um detento ter tuberculose mais a probabilidade dos dois detentos não terem tuberculose, isso tem que ser igual a 100%. É a ideia dos eventos complementares. Aí, pessoal, vamos lá. O que que a gente vai fazer aqui? Contrair, ó, contrair e não contrair. Vamos lá. Qual é a probabilidade de um detento contrair tuberculose? Está ali. 1%. Legal? Se a probabilidade dele contrair é 1%, qual é a probabilidade dele não contrair? Pô, 99%. É o que falta para chegar a 100, não é isso? Probabilidade dele contrair a doença. Um detento contrair é 1%. Probleminha já falou isso pra gente, ó. Tá aqui, ó. É 1%. Se a probabilidade de contrair é 1%, não contrair, ó, complementar, vai ser quanto? 99. Aí, pessoal, tudo lindo. Por quê? Vamos lá. O que que a gente vai fazer agora? Vamos encontrar a probabilidade de dois detentos não contraírem a tuberculose. Então, vamos lá, ó. Probabilidade
Ó, de dois detentos não contraírem, opa, tuberculose. Eita, é a caneta, ó. Tô falando, ó, deu chabum aqui, ó. Deixa eu ver se eu volto. Opa, voltou. É o inimigo agindo, tô falando. Sempre que eu vou passar um bizu aqui para vocês, o inimigo age. Então vamos lá, pessoal. A própria porcentagem já é a probabilidade. Legal? Então, ó, probabilidade de dois detentos não contraírem tuberculose vai ser 99 vezes 99. Não é isso? Porque são dois detentos. Tá? Então, probabilidade do primeiro não contrair, 99. Probabilidade do segundo não contrair, também é 99. Aí, como é que a gente faz essa continha? Aprendemos a fazer esse cálculo ontem. Multiplica tudo e volta duas casas. 99 vezes 99 vai dar 9.801. Voltando duas casas, vai dar 98,01%. Então, eu encontrei aqui a probabilidade de dois detentos não contraírem tuberculose. Aí ficou fácil. Por quê? Eu vou jogar agora esse valor nessa formulazinha aqui. Vamos lá? Probabilidade de pelo menos um detento contrair tuberculose mais a probabilidade dos dois detentos não contrair tuberculose, isso tem que ser igual a quanto? A 100%. Aí, pessoal, tudo lindo. Lindão. O que eu vou fazer agora? Probabilidade de pelo menos um detento contrair tuberculose vai ser igual a 100 menos 98,01. Quanto é que dá essa continha aí? Vamos ver se você está em dia com a matemática básica. Faz aí essa continha enquanto eu vou molhar aqui a palavra. Vamos lá. Sem menos 98,01 vai dar 1,99. Então, a probabilidade de pelo menos um detento ter tuberculose é 1,99. Já relembramos, né? Sabemos que 0,01 é a mesma coisa que 1%. E 0,03 é a mesma coisa que 1%. Perdão, 0,03 é a mesma coisa que 3%. Então, pessoal, com certeza, 1,99 está entre esses caras aqui. Se está entre os caras, a informação está correta. Se a informação está correta, um abraço. Esse item está o quê, pessoal? Certo. Legal? Lembra lá da aulinha de porcentagem que eu falei para você que nós iríamos utilizar aqui na probabilidade? Então, pessoal, é isso. Matemática, uma coisa puxa a outra. E é aquilo que eu sempre falo. Não tem como você aprender matemática para concursos sem saber o básico. Então, se você não sabe que 0,01 é a mesma coisa que 1%, você ia se embolar todo nessa questão. Legal? Então, pessoal, é o que eu sempre falo, o problema não está aqui na frente, o problema está lá atrás. Então, estude a matemática básica. Legal? Essa é a dica. Eu vou pedir para o Júnior colocar aí para você a nossa playlist, né, o nosso curso de matemática básica, totalmente gratuito, que está aqui no YouTube. Então assistam, porque isso realmente vai te levar para um outro nível. Beleza? Vamos lá, pessoal. Vamos lá. Chegou aquele momento, né, do nosso combustível. Eu preciso compartilhar isso com vocês. Olha que depoimento bacana da Neide.
gostaria de agradecer a esse grande professor, pois estudei pelos vídeos e de 10 questões acertei 9. Nunca tive tantos acertos. Já passei para várias pessoas que vão prestar concurso. Obrigado de coração. Então, depoimento simples, né? Mas muito objetivo, né? Falou pouco, mas falou bonito. Pessoal, esse é o método MPP, é a mudança, né? Ela foi, né, assistindo aqui os vídeos, foi se aprimorando até a hora que, ó, decolou. É assim, você vai aprender matemática de um dia para o outro? Não. Mas são pequenos esforços. O sucesso é o somatório de pequenos esforços. Eu tenho certeza que vamos virar esse jogo. É, trabalho duro, a gente vai virar esse jogo. E a frasezinha que eu venho falando, né? Os medos que você deixa de enfrentar hoje tornam-se seus limitadores, né? Torna-se um limitador para você amanhã. Então, cara, enfrente a matemática, vamos juntos, vamos enfrentar, que no final vai dar tudo certo. Beleza? Então, tá aí a nossa próxima questão de princípio da contagem. Vamos lá. Os prefixos de aeronaves podem ser iniciados por 2 letras, seguidas de 3 letras. Por exemplo, PT, G, Y, K. É o prefixo de uma aeronave monomotor de um aeroclube de Brasília. Portanto, considerando-se um alfabeto com 26 letras, a quantidade de prefixos de aeronaves que podem ser iniciadas por PT é inferior a 13.000? Vamos lá. 2 letras iniciais seguidas de 3 letras, não é isso? Só que ele falou para a gente que esse prefixo vai ser iniciado por PT. Opa, olha a caneta aí dando chabum. Então, essas 2 letras são fixas. Deu um calorzinho aqui. Essas 2 letras são fixas. Pessoal, qual é a jogada do princípio da contagem? Vamos trabalhar aqui com possibilidades. Então, já sabemos que para a primeira posição, eu tenho uma possibilidade, que é a letra P. Na segunda posição, eu também tenho uma possibilidade, que é a letra T. Então, para a terceira posição, você teria quantas possibilidades? Aí o inimigo vai agir na tua mente. O que, que já vem na tua mente? Pô, Marcão, se ele usou uma letra na primeira e usou uma na segunda, para a terceira eu tenho 24. Só que aí, pessoal, que você dá mole na hora da prova. Por quê? Na análise combinatória, na contagem, tudo é comandado. Em nenhum momento ele falou para a gente que as letras têm que ser diferentes. Então, aqui, pode aparecer o P e o T novamente. Então, para a terceira posição, eu tenho 26 possibilidades. Para a quarta posição, eu também tenho 26 possibilidades. E para a última, eu tenho 26 possibilidades. Por quê? Ele não falou nada. Se o probleminha não falar nada, cara, você repete. Beleza? Se ele falasse ali que as letras tinham que ser diferentes, aí seria isso que você pensou. Né? 24, 23 e 22. Agora, não falou nada, repete. 26, 26, 26. Só que o princípio é multiplicativo. Então, vamos multiplicar as possibilidades. Multiplicando esses caras, vai dar 17.576. Então, eu consigo formar
15 mil, cismei com 15 agora. Eu consigo formar 17.576 prefixos. Olhando lá o que ele colocou, vamos analisar para ver se está certo ou errado. A quantidade de prefixos que podem ser iniciados por PT é inferior a 13 mil? Não. Essa informação está incorreta. Se a informação está incorreta, o item está errado. E essa foi a nossa última questãozinha, Marcão. Não acredito que acabou essa aula. É isso aí, pessoal. Acabou a nossa aulinha para o DPEM. Mais uma aula para conta. Mas não vá embora. Fique aí para a gente trocar uma ideia. Vamos lá, pessoal. Primeira parada, vamos falar rapidamente aqui do nosso curso do DPEM. Saiu o edital da Polícia Civil, né? No Distrito Federal, o Renatão fez uma análise aí do edital. Nós temos aí o curso, temos o curso já para você se preparar. Mas vamos falar aqui do DPEM, porque com certeza tem algum aluno aqui que vai fazer a PCDF. Então vamos lá, falando do curso do DPEM. Pessoal, esse curso, ele está de acordo com o edital do SESP, ele é focado no SESP, e ele está com dois bônus. Então, se você é aquele aluno que sofre com o raciocínio lógico, com a matemática do SESP, está aí uma grande oportunidade para a gente virar esse jogo. Então, se você tem pânico, se você tem trauma do SESP, está aí a solução para o seu problema. Se você se interessou, clica aqui no link que o Júnior está colocando e assista uma aula demonstrativa para você ver como funciona o curso, se realmente, né, a gente vai ali no passo a passo. Então dá uma olhadinha e depois, você gostando, entre em contato com o Júnior. Ele vai deixar aí o WhatsApp dele. Entre em contato com ele que ele vai tirar todas as suas dúvidas. Beleza? Beleza, beleza, beleza. Ah, Marcão, vou fazer outro concurso. Cara, entre em contato com o Júnior. Ele está aí justamente para te ajudar. Beleza? Então, falamos aqui do curso. Vamos lá. Vamos falar agora da nossa aula IQR. Você sabe o que significa IQR? Interpretando questões de matemática. Já está no ar, já foi liberada a nossa aula IQR e você não pode perder essa aulinha. Essa aulinha, ela é totalmente gratuita. É um evento gratuito. E para você participar é muito fácil. Basta você clicar no link e fazer um pequeno cadastro. Colocar o seu nome e o seu e-mail. Só isso. Nome e o e-mail. Legal? Vai lá, assista essa aula, porque essa aula está sensacional. Beleza? Então não deixe de assistir essa aula, a nossa aula IQR. Eu tenho certeza que depois dessa aula, o raciocínio lógico não será mais um problema para você. Então o Júnior vai colocar o link aí da aula e você dá aquela clicada aí marota e vai lá e assiste a aula. E por fim, né, vamos falar aqui do nosso canal do Telegram. Então, pessoal, entre para o nosso canal do Telegram e tenha acesso, né, a alguns lançamentos exclusivos, né, por exemplo, Tríade, né, Turbinada, enfim. Você entrando para o canal, você vai ter acesso exclusivo a esses cursos, sempre com uma condição especial. Com certeza você vai levar um bônus se você estiver aí no Telegram. Então, entre para o nosso Telegram e participe dos nossos lançamentos. E, claro, você sendo aluno do Telegram, sendo membro do Telegram, você terá acesso também aos resumos das aulas. Tá legal? Isso aqui é interessante. Aos resumos das aulas. Então, eu vou salvar essa aula aqui com todas as minhas anotações e daqui a pouco vai estar lá para você baixar esse material. Legal? Então, é isso aí, pessoal. Dei os recadinhos. Agora, vamos com a minha frase. Tá aqui, ó. Pessoas não fracassam. Elas simplesmente
desistem. Legal? Então é isso aí, pessoal. Um forte abraço. Muito obrigado aí pela presença de vocês, ó. Abraço virtual. Muito obrigado. E é isso aí, pessoal. Matemática é o quê? Para passar. Valeu. Forte abraço.